então, vai. Tá. Esse é a prova de fogo, pra ver se você é trilheiro ou não é. É, então. Eu acho que a minha embreagem deu uma baixada. Vai embora. Nossa, hein, que galho feio, hein, Fernando? Você foi por onde? Você foi pelo meio? Pelo meio? Pelo meio? É, a embreagem tá ficando um pouco baixa. Só pra sair, o resto você controla no acelerador, vai. Vai. É pelo meio? Não, por aqui mesmo, vai. Você vai derrapar, cara. Vai, mano. Por aqui, ó. Pelo buraco? É, vai embora. Vai, vai. Embreagem só pra sair. É, acho que ela já baixou pra caramba. Eita, trilha. Isso aí é pra cristão mesmo, viu? Quer fazer trilha? Comigo minha trilha é isso aqui, ó. Isso é chupeta, mano. Caiu ave, vamos passar. Você é doido. Essa daí não dá pra tirar? Essa não dá pra tirar? Ih, é grande, não dá nada. Vai na frente, vai na frente. Vai. Vai, fazia.
agora. Você não vai derreter não, né? Eu já tô quase. Ó, peraí. Pô, motor. Esse pote aqui tá mais pior que esse aqui. Fernando, Oi. é 44 anos. Tá 44, mas Olha o capacete quente, doido. tá bom. Você pensa que eu sou molequinho? Você me traz uma dessa? Eu sou principiante, né? Eu sou principiante. Eu sou café com leite. Aptidão. Aptidão pra coisa ou não? Ou você vai ou você espanta. Ou você, tipo assim, esquece a trilha. Ou você faz a trilha ou você espanta. Vamos lá. Não se parar com esse. E o cara? Chorou? Ela não desceu. Falei, filho, nem que você quisesse, você vai ter que seguir em frente. Isso aqui é macio. Não vai dar pra terminar do seu não, só vai dar pra fazer uma pequena só. Mas volta pro mesmo lugar? Hã? Vai na frente lá, Marcelo. Volta pro mesmo lugar ou tem outra saída? Na outra saída. Ainda bem. Aí. É, esse pouco pega. Isso. Agora é a parte pior. Espera aí. Aí eu tô preso. É mais fácil buscar Deus, não é não? Hã? É mais fácil buscar Deus. Vai na frente da boneca aí. Vai. Você levanta aí? Peraí, Deus. Isso. Peraí. Vai na pra Tô frente. preso. Peraí. Peraí, tô preso, peraí. É só quebrar a perna. Vai, pega lá, vagar. Só testa, só. É teta, né? Só testa. Ai. Peraí, Fernando.